Beleza, deixa o like, se inscreve no canal se você não for inscrito, ativa o sininho de notificação, entra nesse grupo do Roblox, chama o Fx, porque eu tá mandando Robux para sua conta, beleza? tem que ser inscrito aí, mano. Beleza, já tá começando aqui, bora ver que vai ser os dois ganhadores aqui, o Matheus e o XxLeon, que você pode ver, tá lá no grupo do Roblox. Ó, beleza, eu copiei o link do Matheus aqui, já coloquei cá e falou que não tá no grupo, então, mano, ó, tem que entrar no grupo do Roblox, por isso que sempre eu aviso no começo do vídeo, então bora ver o Lion aqui agora. Beleza, o Lion tá aqui no grupo, já mandou os para a conta dele. Eu vou trocar o Matheus para trazer no outro ganhador. Beleza, o Kyle aqui já mudei, comentou o Nick dele, Vou estar lá no grupo do Roblox. ver aqui se tiver no grupo, eu vou estar mandando os para a conta dele, mano. Que tá no grupo recebeu os Obooks. Então isso aí fica com o vídeo. Beleza, mano, tava bem de boa lá no meu grupo do Discord, pra quem não sabe, no meu grupo do Discord aí tem esse chat aqui, ó, mano, esse hashtag, catálogo, Roblox, que aqui, ó, tava até falando chat aqui agora, perguntando o jogo, e aqui embaixo notificou esse item aqui, mano, notificou às 3 horas da manhã, o Flávio ver o item, mano, peguei o link dele, copiei e joguei aqui no catálogo aqui, mano, e aqui na descrição dele, aqui, comemore ano do boi, mano, ano do boi, não sei o que significa muito, mas comemore ano do boi com este item exclusivo, mano, esse item vai ser exclusivo de alguma coisa aí, mano, que... Poucas pessoas vão poder estar tá pegando, tomara que seja todo mundo, né, mano? Até os brasileiros. Mas esse aqui, mano, parece que é coisa da China, Japão, coisa assim, mano. Mas, mano, ele é uma APK. Deixa eu botar ele em 2D aqui, ó. Ele é uma APK que você é. Você pode estar tá usando ele, mano. É até de graça aqui, se você não pegou ele, pega aí, mano. Mas eu queria estar tá avisando isso mesmo. Se você souber de alguma coisa desse item, hein, mano, comenta aí. Eu vou estar tá pesquisando ó, esse negócio aqui, Ano do boi no Google e vou estar tá vendo o que que é. Hum, aqui no Google já aparece. Ano do Boi começa oficialmente em 12 de fevereiro de 2021 pelo ano Luna. a é chinês, tá vendo? Uh, regido pelo metal, dos cinco elementos louco, metal, madeira, ferro, fogo e água. Com o Paul Laminar. Mano, é alguma coisa chinesa aí, alguma coisa chinesa hein? hein? Ano do boi aqui tem mais especificações. Só que eu não vou estar tá vendo tudo, né, mano? Aí, tá vendo? Ano do boi de YouTube. Não, tem até música no YouTube, meu Deus, mano. Mas aí vai estar tá chegando esse item aí Roblox, mano. Tomara que de graça pra todo mundo. Comente aí o que você achou dele. Eu achei ele legal, legalzinho, mano. É isso aí. Deixa o like, se quer, valeu, lá, se inscreve. Valeu, falou, tchau. E tchau.